O incêndio que destruiu dezenas de palafitas na Bacia do Pina e a política habitacional do município foram debatidos em reunião ordinária da Câmara do Recife. O vereador Rinaldo Júnior rebateu críticas feitas à gestão municipal sobre uma suposta falta de investimentos em moradia popular. Os repasses do governo federal para habitação nos últimos anos, depois do golpe, é zero para a cidade do Recife. Ninguém e nenhum prefeito consegue fazer habitacional sem a contrapartida do governo federal. Aliás, nenhum fez. Por fim, tem que entender que o ano fiscal ainda está correndo. Estamos ainda em maio. Os 10 milhões do orçamento podem ser executados ainda. É promíscuo dizer que não vai ser feito. Aqui nesse local, e eu fiz questão de dizer no meu pronunciamento, nós falhamos. Porque fazer politicagem nesse momento onde centenas de pessoas perderam o seu patrimônio, a sua vida, é muito fácil. Mas esse debate democrático, como diz minha amiga vereadora Cida Pedrosa, aqui no, na nossa arena da democracia, é salutar. O caminho salutar, além do debate histórico, da direita, da esquerda, quem fez, quem não fez, é darmos as mãos. E graças a Deus, os nossos governos defendemos isso e conseguimos transformar, criar as zonas especiais de interesse social aqui no nosso município. A vereadora Cida Pedrosa e os vereadores Alcides Cardoso e Almir Fernando também comentaram o assunto durante reunião plenária.